a third world country. Textiles, shepherds, cool outfits. All the front. Explorers have searched for it. Called it El Dorado. They looked for it in South America. But it was in Africa the whole time. I'm the only one who's seen it. And made it out alive. E aí, gente, vamos falar hoje sobre o filme Pantera Negra de 2018, que agora tá super em alta por um fato, infelizmente, né? Um fato muito triste, que o protagonista veio falecer. O Chadwick Boseman tava com câncer, então todo mundo tá falando muito desse filme e eu não tinha assistido ainda e acabei assistindo. Então eu vou falar um pouco do que eu achei do filme em geral e falar um pouco também dessa tragédia que aconteceu, né? Bom, vamos começar pelo elenco, né? O elenco é fantástico, porque reuniu vários atores super bons, né? E deu muito certo, assim, o que eles quiseram fazer. Eu achei, assim, sensacional os atores. E também a trilha sonora é muito legal. Também como o Michael B. Jordan, que depois fez o Creed, nesse meio tempo fez o Creed, fez um mega sucesso, né? Que eu acho que até então ele nem era muito conhecido. E eu achei ele muito bom nesse papel também. Assim como a Lupita, que é super conhecida depois do filme que ela fez. O Andy Serkis, então, assim, vários atores renomados mesmo estão nesse filme, né? E achei, assim, a história bem interessante, assim, já começa te prendendo, porque, no caso, assim, aparece ali na África, né, essa tribo, assim, dos Wakanda, né? É tipo uma tribo, assim. Então, eles têm lá vários esquemas, assim, antigos, porém eles são mega desenvolvidos por causa do Vibranium, que também é usado no escudo do Capitão América. E o Vibranium também, ele é quase indestrutível, e é uma tecnologia muito avançada. E todo o mundo tinha a ideia que o Wakanda, né, era um vilarejozinho, assim, uma tribo bem pobre, sem estrutura, mas não, eles são tipo um império, assim. Porém, eles continuam, como eu falei, com algumas tradições. Então, tem o rei, que tem que lutar para descobrir quem vai ser o rei e tal, né? Então, tem sempre desafios, assim, eles não têm uma didática um pouco mais civilizada nesse caso, que é engraçado, porque contrasta com a tecnologia e a inteligência que eles têm. Mas, enfim, né? É só para mostrar, eu acho, assim, um pouco de cultura da África. E eu achei bem interessante também, porque, pelo que eu vi, esse filme representou muito. Esse foi, tipo, o maior filme, né, de representatividade para os negros, né, e principalmente no meio dos Vingadores, que não tem nenhum filme que fala só sobre a África, então achei bem interessante também. E também eles falam dialetos no meio do filme, que é bem legal. Então, o plot do filme é basicamente que o príncipe fica órfão de pai, o rei morre, e então ele tá apto a tomar o lugar dele, né? Então tem o desafio lá do príncipe pra virar rei e tal, a outra tribo também desafia. E no fim ele vira rei, só que acontece uma coisa que, assim, spoilers, porque eu acho que quase todo mundo já viu esse filme, na verdade, acaba estragando os planos dele. Um familiar acaba estragando os planos dele e ele começa a descobrir coisas do passado do pai dele, várias coisas bem interessantes, assim, e vai dando forma, né, ao filme. Outro ator também que tem nesse filme que fez o Hobbit, né, então é muito legal, é o Martin Freeman, e eu acho muito legal os papéis dele, e o Stan Lee, né, óbvio. Foi um dos últimos filmes, eu acho, que o Stan Lee fez uma aparição. Então, na verdade, o que eu queria falar do Pantera Negra é basicamente isso. Eu queria só dar uma introdução e falar que o filme é muito bom, muito legal. Eu achei muito show, assim, a armadura dele. Fiquei pensando, bah, eu queria ter uma.
Então, é bem legal de assistir esse filme assim, e principalmente pela tecnologia que eles mostram, pelos valores que eles mostram também, que tem muitos valores nesse filme por trás assim, né? E eu achei bem legal. O que eu queria comentar, na verdade, sobre o Chadwick é que é muito triste de assistir o filme e saber que o cara recém morreu, assim, uma pessoa jovem de 43 anos com um câncer, assim, devastador, sabe? É uma coisa muito triste de ver, assim, o cara cheio de saúde ali no filme e parece que ele já tava com câncer naquela época. Então, imagina que baita ator que ele conseguiu dar todo, tudo, assim, de si no filme, que ficou perfeito, o físico dele também tava perfeito. E mesmo assim ele estava sofrendo, vai saber se estava fazendo químio, né? Então, é isso aí só que eu queria falar dele. The world is changing. Soon there will only be the conquered and the conquerors. Step into the spotlight. You are a good man. Step into the spotlight. With a good heart. And it's hard for a good man to be a king.